Sometimes it's blood, sweat and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, father's sons, brother's wives. But we're making our way, and yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. Bom dia, meu povo abençoado, vocês estão bom? Estão bom, estão bom também. Sejam bem-vindos ao canal da família Piluá, uma família que mora em Meias Montanhas, Santa Catarina. E aqui você é um canal que tem várias surpresas, não é? A gente não cai na rotina nunca aqui, nunca. A Mi falou assim pra mim ontem, a hora que a gente estava... Nesse vídeo eu vou mostrar a Kombi pra vocês, o que, que vai ser, eu vou explicar pra vocês, tá? Não vai ser mais enrolação. A Mi falou assim ontem pra mim, a hora que a Kombi chegou, né? Ela falou assim, ó, segunda-feira a gente vai no cartório, vamos fazer um documento que você nunca mais vai inventar nada e vai colocar eu nas suas invenções. Porque não aguento mais. Aqui a gente inventa. Aqui a gente inventa coisa, hein? E é o seguinte, a Kombinha ficou plotada, ficou pronta. Hoje eu vou colocar os acessórios, né, que é para-choque, as capas da lanterna que eu comprei nova. Colocar as coisas que eu tirei pra plotar ela, as gradinhas de ventilação, tudo. E ela tá aqui, ó. E eu vou mostrar ela pra vocês, ficou linda, não tem igual. E agora, a partir deste momento... Eu apresento para vocês, com muita alegria, com muita gratidão, meu, ficou linda, cara, ficou top, mano, top, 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 é a única no Brasil, é a única em qualquer lugar, você não vai encontrar isso aqui em lugar nenhum, só onde a gente tiver. Então eu apresento para vocês, acho que vou deixar para mostrar no final do vídeo, o que vocês acham? Hã? Não, vou mostrar agora. Eu apresento para vocês a Kombi Torresmo, olha aí, a Kombi do Torresmo, galera, olha aí, quem imaginou que seria esse produto que a gente iria vender? Olha que coisa mais linda, olha se não ficou incrível essa plotagem. Não sei se vocês estão tendo noção aí dos detalhes. Olha que coisa mais linda que ficou. Olha o brilho dessa plotagem. Olha isso aqui. Hã? Olha isso aqui. Deixa eu mostrar a frente dela. Tá escuro aqui, que tá aqui dentro da garagem. Tá chovendo hoje, eu não quero colocar lá pra fora. Olha isso aqui. Se não ficou a coisa mais linda. Eu vou colocar as grades hoje, as coisas, né? Olha isso, gente. Hã? Ó, já coloquei o bagageiro ontem. Vou deixar aqui que eu gravei com o celular. Vou deixar aqui depois a gente colocando o bagageiro para mostrar para vocês. Olha que top. E já peço para vocês seguir a gente aqui, ó, no Instagram @combitorresmo. @combitorresmo. Segue a gente aí no Instagram, dá uma força pra gente no Instagram, que lá no Instagram a gente vai estar postando as nossas vendas, a gente fabricando os produtos, onde a gente vai estar, nos eventos que nós vamos estar de motorhome, eventos de Kombi, eventos de carro antigo, aniversários de cidade, vários eventos, feiras livres. Então acompanha a gente aí, nós vamos rodar o Santa Catarina inteira aí, tá? Com essa Kombizinha aqui, ó. Nós vamos rodar Santa Catarina inteira. E nós vamos ter aí produtos coloniais, queijo, doce, defumados, conservas. E também nós vamos ter aí um delicioso, que até fiz aqui ontem. O pessoal veio aqui ontem, os amigos veio fazer degustação. Por isso que eu comprei uma chapa. Nós vamos ter o famoso choripan argentino. É o pão que a gente já fazia lá em São Paulo, lá em Marília, né? Lá em Salmourão. Pão com linguiça, só que a gente deu uma incrementada.
pão, linguiça, três tipos de queijo e chimichurri, tá? Então, vai estar bem diversificada a nossa combinha aí com os produtos. Meu, ficou linda. Ó a parte de trás dela. Ó, coloquei uma frase ali que é uma frase muito importante para nós, que é do Terço da Misericórdia. O sangue e água que jorraste do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ali em cima ali é escrito, ó. Vocês dá para vocês ver. E aqui atrás, ó. Se me seguir, vai ficar com fome. Olha aí que top. Combi Torresmo, produtos coloniais. Então tá aí o mistério. Segue a gente lá, galera. Peço para vocês, segue a gente no Combi Torresmo. É, que nem eu falei, a gente vai postar tudo lá. Meu, mas ficou incrível a plotagem. Ficou muito top mesmo, tá? Ficou alguns detalhezinhos que já era de lataria, né? Que tinha algumas coisas na lataria pra fazer. É, mas, meu, mudou totalmente, né? Aquele vermelhão que era, aquela tomatão ambulante. Me falava tomate andando. Olha que incrível que ficou. Eu gostei bastante. Deixa no comentário aí o que vocês acharam da combinha. O que vocês, se vocês gostaram, né? As rodas eu pintei, né? É, de prata, coloquei a calotinha preta. Aqui também ele era bege assim, ó. Pintei de preto, que vai ornar com os para-choque. Vai ornar com as gradinhas, que vai ser preta. É, o bagageiro é preto. Então deu uma melhorada nela aí, né? E agora é a gente colocar ela para trabalhar. Ah, dia 25 agora nós vamos inaugurar ela aqui na cidade mesmo. Num ponto que é onde a gente vai ficar. É, e futuramente nós vamos fazer aqui no camping. Uma tarde, uma noite com ela, tipo assim, com os produtos, né? Então nós vamos fazer um evento aí, música ao vivo, acampamento com a galera aí, e vamos ter os produtos nelas aí pra gente estar oferecendo pra galera. Então fica ligado aí, que logo a gente vai fazer. A gente não vai fazer já de imediato, porque tá tendo bastante eventos na região e a gente vai aproveitar esses eventos da região primeiro. Aí depois, na hora que a gente tiver tudo certinho, a gente vai fazer aqui no campo uma inauguração. Aí você pode vir aqui acampar, você que é de longe, você pode vir acampar aqui, ou ficar na cabana, ou ficar no chalé. Você pode vir pra cá e saborear os nossos produtos aí, nossos produtos que nós vamos vender aqui na Kombi. Crocante, saboroso, irresistível e suculento. Vai ser o nosso torresmo. É isso aí. Então essa aqui, ó, é a Kombi Torresmo. Kombi do Torresmo. Tá aí, ó. O mistério acabou. Deixa no comentário o que vocês acharam. Beleza? E eu vou lá buscar as peças dela, lá em cima. Vou buscar as peças pra gente começar a montar ela. Começar a colocar as peças nela aí. Que daí a gente já começa a colocar os produtos e já sai pra vender. Beleza? Então bora lá, né, galera? Começar aí a trocar as peças. Vou trocar primeiro aqui já. Agora eu vou trocar a lanterna. Olha a diferença de cor uma para outra.
Vou trocar aqui agora. É tudo coisinhas assim, mas não precisava trocar, né? Não tá quebrada, nada e tal. Então, é tudo coisinha que já que tô mexendo, né? Meu, coisa não é caro. Cada uma dessa aqui é R$25. A da frente é R$10 cada uma. Então não é coisa cara, né? E já que tá mexendo, vamos fazer já, né? Olha a diferença de uma para outra. Bem diferente, né? Ó, a diferença que já deu. Ó, pro lado de lá e lá de cá. Hã? Diferença boa. Olha a da frente pra vocês terem noção. Que diferença de cor. Olha aqui. Hã? Ó, a diferença de uma pra outra. Meu, essa aqui acho que era branca, né? Eu não poderia ser laranjada e ficar assim. Mas olha aí a diferença. Depois futuramente eu vou trocar os farol. Os farol vou manter o mesmo por enquanto, mas depois mais pra frente eu vou trocar eles. Olha a diferença. R$12 a cada tampinha dessa aqui, vi ali agora. Barato demais, né? Isso porque eu comprei na loja. Se fosse comprar no Mercado Livre, acho que era até mais barato. Bora trocar aqui e colocar a gradezinha. Olha aí a diferença que já deu. Gradezinha preta. Os arozinho preto aqui, ó. Lanterninha nova. Olha aí a diferença que deu. Agora eu vou colocar o para-choque. Aí, ó. Coloquei, ó, já o para-choque, a placa. Falta só colocar o suporte do step. Só que é o seguinte. Eu tô com um grande problema. Mais um baita de um problema. Eu coloquei o bagageiro lá fora, né? Na hora de entrar... entrou de boa frente, só que atrás ele pegou um pouquinho. Pouquinha coisa, mas pegou. A mim foi assim que a hora que eu entrei ele deu uma reladinha. Eu acho que pegou naquele toco ali do meio ali, sabe? Que tá ali, tá meio arranhadinho ali, mas bem pouquinho. Só que é o seguinte, se fosse só isso, tudo bem, que eu pegava, dava uma tirada ali, né? E beleza, só que o problema, sabe o que que é? O toldo. Tem que colocar o toldo. E o toldo vai mais ou menos uns 15 centímetros para cima. Aí não vai entrar. E eu quero deixar na garagem para proteger, né? De sol e chuva aqui, a plotagem, né? Tudo, né? Então eu quero deixar ela aqui dentro aqui. Quando não tiver ninguém aqui, eu quero deixar ela aqui dentro. Então eu vou ter que cortar. Vou ter que dar um jeito de cortar um pouco aqui. Só que eu tenho que cortar para não ficar tão feio. Porque tem essa banderola de fora a fora aqui do salão, né? Ó, fiz a marcação, não vai dar pra vocês verem que eu fiz de lápis, tá bem clarinho.
Só que a ideia é pegar ali perto da escada ali, subir metade lá e descer. Fazer meio em ângulo, né? Pra não ficar tão feio. É... vamos ver se vai dar certo. Eu vou ter que cortar com a lixadeira, com a esmerilhadeira. Não é o certo, eu sei. Mas é o que tem. Olha aí, galera, ó. Não ficou tão feio, ó. Não ficou tão feio. Acho que ia ficar mais feio se eu arrancasse tudo. Mas do jeito que eu fiz aqui, ó, deixei os cantinhos, cortei em grau, ó, não ficou tão feio, ó. Eita, poeira de madeira. Olha aí, ó. Agora a combinha sai. Agora sai de boa. Ó, ficou legal. Não ficou tão feio, não. Porque assim, como as outras partes ali já é fechado, né? Então é reto. E aqui como é aberto, ó, ficou até que legal. Não ficou tão estranho não, ó. Tá vendo? Ficou bom. É quem tem que usar, né? Isso aqui é pra nós usar. Se a gente for ficar pensando em estética, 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 a gente vai ter um baita investimento desse aqui e a gente não acaba não usando pra nada. Se a gente não for adaptando conforme a gente quer usar, né? Você imagina, por exemplo, eu tenho isso aqui, né? Eu tenho esse baita salão aqui, essa baita cobertura aqui, essa garagem enorme aqui. Aí eu tenho que pegar, gastar aí 5 mil reais para fazer uma outra garagem lá do outro lado ou aqui pro lado de fora, né? Sendo que eu já tenho isso aqui pronto. Não tem lógica, né? Não tem lógica. E eu acredito eu que eu vou pegar aqui, ó. Eu vou fazer uma rampa aqui de fora a fora aqui, ó. Até nesse aqui, porque aqui eu guardava a caminhonete, né? Até aqui uma rampa de concreto certinha. Vou arrancar mais essa parte aqui, só que daí em cima eu não vou mexer, que daí é a caminhonete. E vou guardar a caminhonete e a Kombi aqui, ó. Consigo guardar os dois. Tranquilamente. Fica os dois protegidos de sol e chuva quando tá aqui, né? Precisa mexer em alguma coisa, tem um lugar coberto para mexer. Chegou cliente, chegou campista, vai ter alguma coisa, tiro para fora, né? Que daí é um dia, um final de semana só, não tem problema. Ó, agora eu vou tirar a Kombi. Vou deixar aqui para depois eu ver na filmagem quanto que ficou de espaço em cima. E aberta aí, ó, como vocês já viram ela, né, sem plotar, antes de plotar, aberta ela vai ficar assim, ó, olha aí. Aberta ela vai ficar assim. Que top, né? Tem um balcão ali ainda que vai, ó. Muito show mesmo. E aí dá pra ver o nome lá na Kombi Torresmo lá, né? Lá, porque daí tem na tampa e dá pra ver lá, a hora que a tampa estiver aberta, dá pra ver o que tá escrito ali, os produtos coloniais, queijos, doces, defumados, conservas, ó. Tão saboroso que até o bacon fica com inveja, ó. Eu achei bem legal, no marrom ficou bem discreta a frente aqui, ó. E as lateral no branco pra chamar mais atenção, né? Ó, e aqui mesma coisa. Olha aí. Então ela vai ficar assim, exposta assim. Vai chamar bastante atenção. Então bora lá, né, galera, continuar aqui, ó, as adaptações da parte interna. Eu tive que
fazer um suporte, que a chapa que eu comprei, ela dá 50 e ali só dá 44. E eu quero deixar ela um pouquinho longe da parte de trás lá. Então ela vai ficar com um pouquinho mais. Ela vai ficar com uns 2 centímetros longe lá. Eu já quero deixar também um espaço dessa coisa de inox aqui, ó. Pra... vai ficar aqui. Ó. A chapa vai ficar lá. Isso aqui vai ficar aqui, que isso aqui vai ser onde vai ser servido o torresmo. Ele vai ficar rente à chapa, que a caloria da chapa mantém o torresmo quente. Ele vai ficar aqui. Agora eu vou medir certinho para mim colocar essa peça. Mas eu acho que aqui já deu algo errado, algo de errado não dá certo. Fiz uma furação errada ali, vamos ver. Então aí galera, ó, tô com ela montadinha aqui já, tô com ela fechada. Tô testando a iluminação, né? Aqui eu vou ter que trocar uma luminária. Lá fora eu vou ter que trocar mais uma luminária. Só tô com uma parte aberta aqui. Pra vocês terem noção aqui como que ficou o espaço bem legal. Ó, a área de trabalho aqui. Pra gente fazer nosso choripan. Aqui pra gente manter o torresmo quente do lado da chapa, né? Aqui pra gente colocar os pedidos. Que for ter pedido, né? Se for ter mais pedidos. Tá tudo montadinho. Falta fazer alguns detalhezinhos, só parte de elétrica, puxar uma tomada para essa balança. A balança já também já tá aqui, ó. Essa balança é bem legal, que ela funciona na energia, que tem energia aqui, tá vendo? Você carregar a bateria. E ela tem a própria bateria dela mesmo, ó. É bem bacana essa balancinha aqui, bem legal mesmo. Ela tem a própria bateria dela. Então não depende tanto de energia. A água aqui também já tá funcionando. Pera, é esse aqui, tem que ligar. Aí, ligou. Ó, também já tá funcionando. Tudo funcionando certinho. Então agora é só colocar os produtos, né? Fazer essa parte de iluminação que falta aí, colocar os produtos e sair pra vender. Geladeira também precisa colocar uma tomada ali, 12 volts, que é bem simples pra fazer. Mas já tá pronta. Então é isso aí, ó. Combizinha ficou incrível, meu. Ficou bem topzinha, bem espaçosa mesmo. Então eu pedi pra vocês, segue aqui, ó. Kombi do Torresmo, segue nosso Instagram, que lá nós vamos estar postando lá, tanto eu quanto a Mi, que nós dois vamos trabalhar nessa Kombi. Nós vamos estar mostrando para vocês lá o nosso dia a dia, nossas vendas, vou colocar para gravar o pessoal comprando. Então vai ser bem legal, vai ser bem interessante acompanhar pelo Instagram. Não vou colocar aqui no YouTube, porque não tem necessidade de colocar no YouTube, mas no Instagram a gente vai colocar lá, nesse Instagram que está aqui. Então segue a gente lá, dá uma força e passando aí... por Apiúna, ou por Rio do Sul, ou por Indaial, por Timbó, por Blumenau, que a gente não sabe onde a gente vai estar. Por isso que é bom você acompanhar no Instagram, porque cada dia a gente vai colocar um lugar que a gente vai estar. Aí se você tiver interesse de adquirir um dos nossos produtos, fique bem à vontade e visitar a nossa combinha também. A gente espera que vocês um dia possam vir visitar e saborear o delicioso choripan argentino com 3 tipos de queijo, com chimichurri argentino, com uma linguiça especial. Também o nosso torresmo quentinho também. E os produtos coloniais que nós vamos vender aqui na nossa Kombi. Beleza? Então até o próximo vídeo diretamente de Apiúna. Agora de dentro de uma Kombi Food Truck. Família Piluá, empreendedorismo para todo o Brasil.